Olá, eu sou o Cafu e hoje eu vou reagir aos seus comentários aqui na Futibin. Ele jogou com o maior sorriso no rosto e redefiniu o que é um lateral deve ser. Olha, eu sempre gostei de jogar com sorriso no rosto porque eu sempre fui um amante do futebol. A maneira de revolucionar a maneira de jogar, principalmente nas laterais, aconteceu quando eu fui para o Roma. Nós jogávamos no esquema de três zagueiros e o treinador colocou tanto o Candelá de um lado como eu do outro. E aí, esquece, força, habilidade, raça. Então eu jogava praticamente do meio para frente com a mesma facilidade de apoiar e defender. Então nós viramos ala no futebol e hoje o lateral virou uma das principais armas do futebol mundial. Aqui está uma divertida para todos vocês. Cafu é apenas um apelido. Meu nome verdadeiro é Marcos. Meu nome verdadeiro é Marcos Evangelista de Moraes. E Cafu vem de Cafuringa, um ex-jogador de Fluminense, ponta direita, que jogava muito. E quando eu cheguei em Itacoaxetuba, eles falaram que eu parecia com Cafuringa. Aí me apelidaram de Cafuringa, com o tempo tiraram o ringa, virou Cafu. E aí virou Cafu pro resto da vida, mas meu nome é Marcos. Curiosidade, ele é o único jogador na história a disputar três finais consecutivas de Copa do Mundo. Ah, gente, três finais consecutivas de Copa do Mundo não é fácil, mas eu tive a honra e o prazer de fazer esse ser o único jogador na história do futebol a disputar três finais de Copa do Mundo consecutiva, 94, 98 e 2002, tendo a oportunidade de ganhar 94, 2002 e 98, nós somos vice-campeão. Então, é um feito que realmente dificilmente outra pessoa vai conseguir alcançar isso. Impossível não gostar de Cafu, sempre alegre e digno, um dos meus ídolos de infância. Bom, eu tô sempre feliz, independente do que acontece dentro de campo. A felicidade está sempre explícita no meu rosto. A alegria de jogar futebol, prazer de jogar futebol, paixão de jogar futebol. E legal de saber que eu sou um grande ídolo seu de infância. Espero que você não seja tão velho assim, né? Porque senão eu vou me sentir um vovô. Um abraço. Engraçado, ele nunca quis ser zagueiro, mas o técnico Telê Santana, o melhor técnico da sua época no Brasil, trocou de cargo para lateral direita. Não é que ele me trocou de cargo, gente. É que realmente eu sempre fui meia, atacante, gostava de jogar de atacante, eu gostava de fazer gol. Zagueiro não era muito minha praia, não. Mas é uma exigência do São Paulo, porque o Zé Teodoro machucou o tornozelo, teve uma lesão muito grave, e o Tele Santana me adaptou ali na lateral por alguns jogos e alguns treinamentos. Então, nessa que ele me adaptou, ele gostou muito da minha participação na lateral, porque eu tinha habilidade, tinha força, marcava e atacava com a mesma disposição. Ele falou: "Eu acho que você vai ser um grande lateral, vamos começar treinando na lateral direita." E daí eu me transformei no lateral direito. Cafu é o melhor lateral de todos os tempos. Olha, gente, saiu ultimamente em uma revista, né, que eu fui considerado um dos melhores laterais de todos os tempos. Eu fico muito feliz com isso. É mérito daquilo que eu vim fazendo no futebol, mérito do meu trabalho. Eu sempre trabalhei com muita dedicação, sempre joguei com muita dedicação, sou apaixonado por futebol e sempre quis estar entre os melhores, mas não imaginaria que eu poderia estar entre os melhores da história do futebol mundial. Muito feliz com isso. Fato aleatório: Cafu jogou pelo Zaragoza na temporada 94 e 95. É, realmente, quando eu cheguei no Zaragoza, eu já cheguei na metade da temporada para lá. Então, dificilmente eu iria ser titular absoluto naquele time que já vinha jogando junto há muito tempo. Mas foi uma experiência fantástica jogar no Zaragoza em 94, 95. Uma experiência que fez com que realmente eu soubesse o que era bom, como era bom jogar na Europa. E o pontapé inicial foi na minha gloriosa cidade de Zaragoza, na Espanha. Deve ser bom saber que você é um jogador com que todos são comparados na sua posição. Lateral direito, insano. Ah, é legal saber que as pessoas se comparam com você quando está jogando, principalmente na sua posição, né? Nós tivemos grandes ídolos do futebol mundial, grandes craques, e saber que as pessoas hoje estão se inspirando no Cafu é muito gratificante. Olha, merece a habilidade de 5 estrelas para o sombrero, né? Ou o famoso chapéu no Nedved. Rapaz, essa jogada foi uma jogada fantástica, foi no derby que aconteceu. Roma e Lazio. E lá, Roma e Lazio, o bicho pega, viu? E eu tive a oportunidade de fazer essa jogada, de dar o triplo chapéu no Neves. Quando foi dar o quarto no Simeone, ele acabou fazendo falta. Mas foi uma das jogadas mais vistas, e é até hoje vista quando se fala do derby, foi o chapéu no Neves. O poder de chute dele é tão errado que deveria ser muito maior, não é? Mas o cara bateu tão forte na bola naquele gol contra a Fiorentina que é icônico. Esse gol contra a Fiorentina, a bola foi na gaveta, eu peguei certinho na bola. Quando eu vi a bola saindo, que ela veio reta, eu falei: é só acertar
onde tem que acertar, que com certeza ela vai em direção ao gol. Esse jogo eu tive a oportunidade de fazer 2 gols, foi contra a Fiorentina, né? Foi a minha primeira vez que eu fiz 2 gols no campeonato italiano. E esse, diga-se de passagem, foi um golaço, peguei na veia. O Pelé me colocou na lista dos melhores jogadores vivos. O Brasil também teve tantos bons zagueiros, como tem. Grandes e excelentes jogadores. Agora, ser colocado numa lista pelo Pelé, isso é uma questão de honra. É, sabe, aquele prazer, você falar assim, poxa, o jogador do século, o melhor jogador de todos os tempos, o Pelé, te colocou na lista como um dos melhores jogadores do mundo. Muito honrado com isso. Precisamos ver um herói ou um ícone de Totti na FIFA em breve, para que possamos vê-lo jogando junto com o Cafu novamente. É, Totti, nós consagramos o Totti lá em Roma. O Totti, quando eu jogava, ele já falava, hoje tem gol, cruzamento perfeito. Mas, diga-se de passagem, não adianta ter um cruzamento perfeito se você não tem uma pessoa habilidosa e competente do outro lado. O Totti era incrível, a maneira que ele batia na bola, que ele pegava na bola. Ele era um jogador perfeito. Já nós vamos estar no FIFA juntos, tomara. O jogador brasileiro que mais jogou na seleção brasileira de todos os tempos. Isso também é um fato inédito, histórico, né? Ser o único jogador da seleção brasileira a jogar 148 jogos oficiais com a camisa da seleção brasileira. Em um país de milhões e milhões de jogadores, um país de 5 campeonatos mundiais, um país pentacampeão do mundo, com grandes jogadores, eu tive a oportunidade de ser, como lateral, o que mais vezes usou essa amarelinha. Muito honrado com isso. Eu estava no jogo em que ele marcou o seu último gol contra o Udinese. Golaço também, vi um passe 1-2 com o Kaká. Pela primeira vez o Kaká me deu um passe redondo, aí eu consegui fazer um gol na minha despedida do Milan. E foi contra o Udinese esse jogo, foi lá em Milão, foi 4-2 esse jogo. Eu tive a oportunidade na minha despedida fazer um gol. Fechei com chave de ouro no Milan. Melhor jogador com quem eu já joguei? Muitos, mas Pelé. Melhor jogador contra quem eu já joguei? Ronaldinho Gaúcho. Um jogador que eu gostaria de ter jogado e não joguei? Com Messi. Melhor goleiro de todos os tempos? Taffarel. Melhor defensor de todos os tempos? Pode ser zagueiro... Quarto zagueiro... Zagueiro central? Maldini. Melhor meio campista de todos os tempos, Ronaldinho Gaúcho, posso colocar. Melhor atacante de todos os tempos, o Ronaldo Fenômeno. Melhor treinador de todos os tempos, eu tive tantos grandes treinadores, mas eu vou colocar o Tele Santana. Com qual técnico gostaria de ter jogado? Com Guardiola. Messi. Aia. O Mbappé, porque ele é um pouquinho, vem um pouquinho mais atrás do Haaland. O Haaland começou a fazer muito gol agora. Nossa, Modric e De Bruyne, que os dois jogadores assim. Mais pela última Copa, Modric. O VAR fica, mas tem que ser aperfeiçoado.